Alô? Com a palavra, excelentíssimo doutor senador Roberto. Foi?
Alô, som? Pode apagar aqui. Aumenta um pouquinho, Ricardo, por favor. Pode aumentar um pouquinho, Ricardo. Boa tarde a todos. Dando continuidade ao MAC Encontro, o MAC Encontro dos Artistas, que é organizado pelo Museu de Arte Contemporânea com o Grupo de Estudos em Crítica e Curadoria do Departamento de Artes Plásticas da ECA. Hoje o artista convidado é o Deyson Gilbert, e quem já veio, enfim, nos outros encontros, a gente adota a dinâmica de primeira
primeira parte dos encontros, geralmente o artista fala sobre o seu trabalho, e na segunda a gente abre para a rodada de perguntas, mas também se o Deisson quiser que as pessoas... que você coloca a dinâmica que você quiser, se você quiser que as pessoas participem junto, enfim. Então, beleza. Então, obrigado pela presença. Com a palavra. Desligado o bagulho. Tá, agora vai. Gente, primeiramente, desculpa aí, mas é que hoje foi o pior dia possível para fazer esse negócio. E, primeiramente, protocolagem, né? Agradecer ao MAC, ao grupo de crítica, ao Tadeu pela oportunidade e a todos os corajosos aí que vieram até aqui. Então, a primeira coisa é que, tipo, eu tô no inferno astral e tal, não tive muito tempo de preparar uma fala de fato. Tipo, só tem umas anotações e tal, e também as anotações param no momento, então a partir de um determinado momento vai virar um caos, porque eu vou mostrando tudo aleatoriamente. Não é isso, tá? Deixa eu ver. Bom, na verdade eu gostaria de começar falando sobre uma coisa bem simples e tal, que tem a ver com a própria dificuldade, às vezes, que eu tenho de falar de alguns aspectos do meu trabalho. Eu já gostei mais de falar sobre o meu trabalho do que hoje em dia. Hoje em dia eu não gosto muito de falar. Mas o fato é que eu nunca acreditei em artista de pauta única. Tipo, nunca... Tipo, sobretudo por pauta única, entendendo tipo, uma característica bem própria da geração, da minha geração, essa geração que também um pouco anterior, que pega a década de 90, que é... E aqui essa geração criada pelos editais, sobre a égide tipo, previdente e burocrática dos editais, e que desenvolve ali, cresce a partir do Plano Real, sobretudo, e depois no governo FHC. E claro que as demandas dos editais criaram tipo, uma espécie de geração extremamente capacitada para dar conta ali, das demandas burocráticas envolvidas com esses editais. E, de algum modo... É evidente, claro, que isso teve uma grande influência sobre o modo como essa geração produz, pensa a arte, e eu estou envolvido no meio de tudo isso, claro. E quando eu falo da pauta única, na verdade eu entendo pauta única por um fenômeno muito comum nessa geração, que é a definição muito clara de um ponto de pesquisa que de algum modo ou determina toda a produção ou subsume toda a produção àquele determinado conceito, e que, claro, na verdade, é um sintoma de uma geração que tem que lidar com uma dinâmica muito própria do edital, que exige que, tipo, que seu trabalho, que toda a sua produção tenha uma certa coerência, clareza, que ela consiga ser formulada de maneira rápida, porque o sujeito que lê o edital ali só bate o olho em 30 mil projetos no mesmo dia e tal, e isso acaba criando não só uma geração que dá conta disso, mas uma geração que interioriza isso dentro do processo de criação. E o fato é que eu nunca acreditei nisso, nunca acreditei que isso de algum modo... É que existe... É claro que a coisa se confunde, porque a clareza, ter a clareza da produção e do trabalho é algo extremamente positivo, importante, e talvez uma conquista, de algum modo, né, para o artista e tudo mais. Mas o fato é que eu nunca me preocupei em ter uma... Tipo, eu não posso chegar aqui e dizer, tipo, meu trabalho é sobre a questão dos museus, a questão da instituição, a questão do corpo, a questão do tempo, a questão de não sei o que lá, a questão da... Mas na medida em que... Então, tudo que eu vou falar aqui, claro que na medida de ter que fazer uma fala dessa, vou acabar caindo aqui em generalizações, né, uma tentativa de fazer algum tipo de leitura totalizante das obras, mas, no entanto, isso é totalmente posterior e se enquadra na condição simples de estar aqui analisando isso criticamente, mais posteriormente à produção dos trabalhos. Então, deixa eu ver... Paraná, besteira... Tá. Então, aí, por conta disso, na verdade, eu vou começar mostrando... Na verdade, eu não vou seguir nenhuma ordem cronológica, eu não acho que, tipo, que no meu trabalho ver os trabalhos cronologicamente ajude alguma coisa. Então, nada, eu vou de uma maneira bem caótica. Então, eu posso eventualmente pular de um trabalho, de um projeto que eu ainda nem fiz, que eu estou fazendo agora, para uma coisa que eu fiz no primeiro ano de faculdade.
E aí, na verdade, eu gostaria de começar com os vídeos que são os vídeos que eu estou mais envolvido. Agora, apesar de eles estarem totalmente congelados, porque esse ano eu não consegui até agora parar para... Os vídeos que vocês vão ver agora, tipo, esses dois são três vídeos, na verdade, que um está emendado com o outro. Eles não são terminados, então eles têm vários defeitos, vários erros técnicos, vários erros de tipo de texto, de tradução e tudo mais. E porque de fato eu nunca cheguei nem a terminar eles, né? Eu não tive tempo de sentar e terminar esses textos, ainda mais, muito menos, dar continuidade a essa pesquisa. Então. Mas o fato é que esses vídeos eles nasceram de um momento onde eu tomei mais consciência do quanto era pouco produtivo, na verdade, pouco interessante lidar com um tipo de clareza e consciência que, por vezes, se exige do artista hoje em dia. E, claro, que isso deriva de falando aqui de uma experiência pessoal e, sobretudo, aqui, acho que todo mundo aqui é uspiano e muita gente passou pela mão da Ana Tavares, que, de algum modo, foi alguém que criou seus discípulos e, sei lá, de algum modo, eu também fui muito influenciado pela Ana e vou falar, quando for continuar falando, vou falar dos aspectos extremamente positivos desse processo. Eu acho que, de algum modo, o meu trabalho deve muito ao que foi o contato com a Ana na faculdade, exatamente essa obrigação de pensar o trabalho, de ter domínio sobre os conteúdos políticos, conceituais, ali, implícitos no trabalho e tudo mais, e, sobretudo, no próprio processo de elaboração do trabalho. Isso foi extremamente importante. No entanto, hoje em dia eu percebo como que, se isso tem uma importância enorme em um determinado momento, hoje em dia eu percebo que é possível lidar com isso de uma maneira muito mais leve e simples, e que isso, na verdade, isso é muito mais produtivo para o trabalho, até mesmo politicamente. Assim, o trabalho tende a chegar em lugares mais importantes. Assim. Bom, vou mostrar esses vídeos e tal, aí eu volto a falar. Os vídeos são bem chatos, hein, gente? Como tudo que eu vou mostrar. Hein? Não, peraí, deixa eu... The black and white stat. At first, the black and white static image appears on the screen. Consisting of a regular pattern of reveals. Its strong contrast headline an unrecognizable framework. A kind of abstract landscape. The abstract landscape of an image. In tune with the voice of an absent narrator. We watch subtitles in Portuguese appear and disappear. Floating over the image, they still remain on the screen when the first image is replaced by a second one. It becomes evident, therefore, that the nature of what we read is essentially different of the nature of what we hear and see. Looking at this new image, we have a glimpse of what seems to be the figure of a man. He seems to be bending the body in order to touch his feet. We may wonder, it is really the image of a man? If yes, what could he be doing in such position? Again, the image changes. Now we see more clearly the figure of a man. Dressed in white, he arches his body in a strange way. His presence on the screen gives us clues about the image's background. His figure outlines not only itself, but also the whole rest of the scene. Our eyes asks, is that a dream? And there, is it a slope? Are we seeing a forest? The landscape of our image now becomes the image of several possible landscapes. Landscapes visited by other men, visiting by, at least, another man, a second man, who is invisible, absent in the image, an observer, a witness beyond the jungle. New picture emerges. The man, who was previously arching in a strange way, is now firmly erect. Is he the same man? This is the first and the last image. The sequence ends. We can look at these images through three different perspectives. First, we can say that it is impossible to establish any relation between them. Distant and ultimately irreconcilable figures. Each of these images would form a specific and insoluble unit, a monad which belongs to a mysterious narrative, inaccessible to us and perhaps
even to the figures themselves. Second, we can identify the linearity of the film with the linear nature of time itself. From this viewpoint, the images will be chained so as to create an unusual, logic narrative, in which the beginning and the end of the sequence coincides, naturally and organically, with the beginning and end of the history. Understood this way, these images tell us a story, which takes us from an abstract past to a figurative present. The story of a man who stands up in front of a viewer. In other words, the story of two spaces. The space of the audience, and the space of the stage. However, it is possible to find another strategy to read these images. A third way, which emerges either from a dissatisfaction with the skepticism of the first reading, and the suspicion of the fable offered by the second. This reading opposes to the present experience offered by the unfolding of the film, a comprehensive review of its contents. Image editing, narrator, etc., so that of the present we experience, instead of being identified with what we hear or see, becomes the final product of our knowledge and deduction. This way, recognizing the present means, in fact, recognizing the ambiguous status of a story that, if inverted, still sounds natural, like those abstract paintings whose direct position we do not know or we ignore. It becomes, therefore, the present, the story told in reverse. Thus, in the abstraction of the initial image, in which, previously blind, we saw nothing, now, and beaten by the past, we recognize, adaptation, and man. The abstraction of the image itself becomes the abstraction of three actors, the observer, the executioner, and the executed. All present and absent in the last scene. In the history of the image, the invisibility of these actors is a sine qua non for the appearance of a body, whatever it is. Here, the so-called objectivity of the record reveals its insurmountable technical failure. It's being unable to be effectively... Alguma coisa deu um... Peraí. All present and absent in the last scene. In history of the image, the invisibility of these actors is a sine qua non for the appearance of a body, whatever it is. Here, the so-called objectivity of the record reveals its insurmountable technical failure. It's being effectively pornographic. After all, what could we say about a pornography that exposed invisible bodies? A gente tá falhando aqui o... A última frase é essa. É que o áudio tá... O vídeo tá dando uns pulos aqui. É que esse laptop aqui tá se aposentando já. Thank you.
É isso, vocês viram que as legendas estão tipo horríveis, um monte de coisa errada, mas é quando eu fiz esses, eu tava com uma pressa de ver o negócio, eu tinha escrito os roteiros, tinha as imagens e tal, eu tava com pressa de ver se a coisa ia funcionar de fato, então eu fiz isso, são tipo meio esboços para ver se a coisa ia funcionar, e aí teoricamente eu deveria ter terminado, feito isso da maneira profissa lá e tal, mas até hoje eu não parei para terminar. E... bom, o fato é que, tipo, esses vídeos, né, lá de eu venho, quando eu produzi a coisa, eu não tinha muita noção, totalmente noção, clareza do que eu queria. Ah, sim, o nome, na verdade, isso é um plano, esse é o trabalho mais ambicioso que estou envolvido, porque isso é um plano de um longa-metragem, na verdade, são uma série de pequenos filmes que formam um longa-metragem chamado A Simetria dos Corpos Ausentes, e... esse título, na verdade, vem de um outro trabalho, que depois eu vou mostrar. Né? E, na verdade, ele tem... Já tem algumas coisas que eu estava fazendo e tal, mas o fato é que, quando eu comecei a fazer isso, eu não tinha muita noção de onde eu queria chegar. E, até hoje, é um dos projetos que eu menos me preocupo, assim, de saber onde que vai chegar, apesar de ter uma clareza do percurso desses filmes e tal. Mas o fato é que hoje em dia, eu venho depois de ter feito esses filmes, eu... comecei a pensar sobre o que de fato eles estavam falando. E peraí, deixa eu só achar um negócio aqui. Caramba, não peguei o negócio. E hoje aqui tem uma coisa que... peraí, deixa eu só arrumar isso aqui. Mas tudo bem, não sei o que vocês não precisam ver. E agora, quando eu fui participar da residência da revista Tatuí,
E aí, na revista Tatu, eu estava pensando sobre esses filmes, sobre o que eles eventualmente... Não, antes de falar nada sobre isso, o que importa, na verdade, nessa coisa é que esses três filmes, eles já derivam de um momento onde eu tomei melhor consciência das três coisas que de fato eu reconheço como importantes para, na maior parte do meu processo criativo, assim, desde a faculdade até hoje. Que é, na verdade, a tentativa de justapor três âmbitos de totalmente diferentes no plano sensível, reflexivo, filosófico e tal, juntar essas três coisas num mesmo lugar e as tratando de maneira igual e na verdade, recompreendendo onde uma análise relativa a uma determinada coisa num determinado plano, na verdade, diz respeito também a outro plano. Essas três coisas são, na verdade, para mim... Isso, claro que é uma total generalização, abstração de que quando você faz totalmente depois dos trabalhos. Um, que é o plano da linguagem e da estética, o outro, que é o da política, e o outro, que é o da religião. E, sobretudo, eu também reconheço que é uma relação com a religião que se dá nos termos da tragédia ou da... Na verdade, reconhecendo já não a derrocada histórica da metafísica ou da morte de Deus, mas não nesse sentido nietzschiano da coisa. Então, na verdade, numa outra perspectiva, entendendo, na verdade, a própria religião em si como uma espécie de tragédia já dada, que é essa separação com o pai e essa ausência. Na verdade, a religião, a própria origem da palavra já institui o que é essa ausência da figura do pai na vida do homem, né? Então, na verdade, o pai já é ausente e é por isso que nós sei lá, praticamos a religião, né? O fato é que todo o movimento do meu trabalho, por mais que seja muito, se possa mostrar um trabalho que é extremamente político, conceitual, fechado, não sei o que, falando sobre um determinado momento, o fato é que no processo de elaboração dele, eu sempre estou pensando as três coisas. Então, por mais que faça um trabalho falando sobre a economia, assim, sobre a política internacional hoje, o fato é que na elaboração daquilo, sempre me interessa estar pensando essas outras instâncias e categorias, e isso fica bem claro, acho que no vídeo, assim, na medida que a coisa do que é a ausência do pai, do que é isso da ausência do pai enquanto tipo, um estado de anomia dentro na relação entre as ideias e os objetos ou as imagens, do descompasso entre aquilo que se fala e aquilo que se vê, e sobretudo aquilo que está já tacitamente implícito enquanto discurso na própria coisa que se vê, né? Não só a fala do narrador, né? Mas na própria ação estrutural de ver essas imagens. O fato é que acho que o meu esforço sempre foi, claro que eu acho que só hoje que tenho mais clareza disso, sempre foi, na verdade, tentar conjugar todas essas coisas nos trabalhos. E de modo que, na verdade, nessa perspectiva, isso era uma estratégia para conseguir, na verdade, nunca deixar os trabalhos se fecharem muito bem, a não ser quando isso era útil ou prático para alguma coisa, né? Sempre deixar, na verdade, no trabalho um tipo de ponto cego, que era, na verdade, o ponto cego que permite esse tipo de trânsito semântico entre essas três esferas completamente distintas, no plano sensível, reflexivo e filosófico. Deixa eu só abrir aqui, que agora esqueci que era para ter aberto tudo, né? Na verdade, aí fica mais fácil. Bom, agora eu vou começar, na verdade, a mostrar os trabalhos propriamente ditos. Deixa eu ver. E aí, na verdade, eu vou mostrando sem qualquer, como eu disse, qualquer ordem cronológica. Deixa eu ver. Aqui, na verdade, a coisa, esse trabalho, que inclusive foi um trabalho que o Júlio estava envolvido também de algum modo com isso, que é um projeto de trabalho nunca realizado, mas que eu fiz, tipo, na época da faculdade e tal, chama Cavalo e Duas Cruzes.
E aqui, na verdade, para mim, já, a coisa já estava posta, assim, o que é essa colocação desses três lugares. Por exemplo, o símbolo da cruz sempre me interessou, exatamente porque ele tem, por si só, um caráter trino, assim, da coisa, que é o fato de ele ser um símbolo religioso, o fato de ele ser, ao mesmo tempo, um signo conceitual, objetivo, matemático, de adição, e o fato de, ao mesmo tempo, ele dizer a uma outra ordem, que é aquela do tratamento médico, hospitalar, que é por conta da proporção, né, que eu sempre escolhia essa proporção lá, boys da vida, né, de ter essa largura, né, nas hastes da coisa. E aqui, na verdade, esse trabalho era bem tem um detalhe que o projeto nunca foi realizado, e eu sempre entendi, sempre eu sabia que se um dia ele fosse realizado, ele ia ser realizado com um cavalo e só com um cavalo branco, né? Mas o fato é que, na verdade, a maquete mesmo realizada, na verdade, a maquete era com uma zebra. É que eu sabia que eu nunca ia conseguir arranjar uma zebra de fato, né? Mas a ideia, quando eu fiz a maquete, eu pensei na possibilidade de ser uma zebra pintada de branco, e aí a cruz. Na verdade, a ideia era que conseguisse tingir a zebra, de modo que você não percebesse que fosse pintado, né? Se você conseguisse perceber, na verdade, que era uma zebra, por conta que a zebra tem umas proporções diferentes do cavalo, né? E aí viria a cruz preta no dorso direito do cavalo e uma cruz preta na parede. Aqui, na verdade, tem uma coisa que era um procedimento que ia também, acho que ia acabar se acentuando mais no futuro, assim, que é exatamente essas manobras de indexação, sei lá como se chama, de indexação semântica de objetos ou de palavras, ideias de diversas, diferentes. Então, na verdade, identificar semanticamente o cavalo com o espaço, e mais do que isso, tipo, essa colocação da cruz enquanto símbolo de adição, que na verdade é a afirmação do espaço entre uma coisa e outra, né? Quando você bota um, você bota o mais e um, e na verdade a soma é exatamente esse espaço entre a coisa, né? E então, na verdade, o que essa ação, esse procedimento fazia era o ativar o espaço vazio que existe entre o cavalo e a sala, né? Com as implicações conceituais embutidas nisso. E aí, sempre foram, para mim, entendidas esses três vieses. Um, tipo, você pode fazer uma análise disso dentro de um plano político, econômico e tal, de uma análise sobre o que é a relação do objeto artístico, mas do objeto em geral, e a relação que isso tem com o ambiente, como que, na verdade, é o intrincamento disso com o intrincamento disso que produz um valor, que é um valor que é exatamente a afirmação desse espaço entre as coisas, que em última instância você poderia chamar, que é esse espaço abstrato e vazio, que é o próprio espaço da mais-valia. No entanto, por outro lado, é possível se aproximar do trabalho por outro viés, que é o da ordem metafísica, religiosa e tal, cristã, onde, na verdade, tudo isso poderia ser aplicado a uma outra leitura, talvez menos crítica e mais positiva do que é isso. E aí é claro que, desse ponto, um dos trabalhos menos, um dos trabalhos mais, de fato, os trabalhos eram produzidos de maneira esquizofrênica, né? Um lado da minha cabeça pensando em Marx, Capital, Política, não sei o quê, e o outro lado pensando em meditar, em rezar e tudo mais. E de fato os trabalhos foram e continuam até hoje sendo produzidos dentro dessa esquizofrenia de ser marxista, ateu e ser cristão e acreditar em Deus. Aqui tem os outros. Eu vou, na verdade, tentar ir rápido, porque na verdade tem muita coisa para mostrar. E se eu for ficar falando de tudo, vai ser um desastre. Bom, aqui, na verdade, tem um trabalho que é um trabalho chamado Sobre a Economia, a Arte e a Fé, que na verdade são... Esse trabalho eu nunca realizei como ele deveria ser realizado de fato. Já fui exposto duas vezes, mas duas vezes eu não tinha dinheiro. Tipo, que a ideia era, na verdade, pegar todo o dinheiro de um edital para ter um montante, de fato, grande de dinheiro, e aí encher o espaço o máximo possível com essas molduras, cada moldura com quatro bilhetes de loteria. E aí os bilhetes de loteria são...
são colocados num regime de apostas lá que a que são duas coisas. Um que é o, eu nem me lembro mais o nome, mas é tipo um que ele escolhe aleatoriamente os números e surpresinha, e a outra que é repetidinha, é? Teimosinha, é. E aí você coloca lá na teimosinha num negócio lá que o bilhete fica valendo durante um mês. Então, na verdade, aí foi até engraçado. Quando eu montei isso no Central São Paulo, fui lá, cheguei lá, montei, coloquei. Aí o segurança. E aí a gente tem um nesse caso estava dentro de uma moldura, mas não, depois quando expus de novo, eu coloquei fora e tal. Que são as informações, essas informações. Tem um que está aqui, né? Que o negócio é feito com a teimosinha e a surpresinha, e que eles estão valendo e tudo mais, parará. E aí foi engraçado que quando um dia eu cheguei lá, quando eu fui desmontar o trabalho, um segurança chegou pra mim assim: ô, oh, você que é o artista desse negócio? Ah, tipo, nossa, mano, você é muito burro, você é muito burro. Porque eu tinha postado na dupla cena. Aí o cara tava assim com o bilhetinho assim, ele tinha anotado os números, assim, ele me mostrou o bilhete que eu teria ganhado na Mega Sena. Aí ele falou: meu, você é muito burro, cara, porque você não apostou na Mega Sena, você teria ganho, não sei o que, não sei o que lá. Aí eu falei: nossa, mano, você tá zoando. Aí eu virei pra ele assim, ele virou pra mim e falou: ah, grande bosta, você ia ter quebrado isso, ia ter levado esse bilhete e não ter visto isso de qualquer jeito. Então, o cara tava simplesmente todo dia, ele ia lá e conferia todos os bilhetes pra ver se tinha ganhado alguma coisa. E aí foi engraçado também que aqui na Legislação, essa coisa que eu tô falando desses três aspectos, são bem claros que é, tipo, que é o fato de não tentar reduzir o trabalho a uma única leitura. Assim. O trabalho ele é um comentário, pode ser um comentário sobre, sei lá, o objeto artístico, parará, parará, mas ao mesmo tempo ele tenta dar conta dessas analogias desses três planos, né? Tipo, o que é o da economia, o da arte e o da fé, né? Como que o objeto artístico, a mercadoria e a prática religiosa são três instâncias que igualmente, né, sempre estão submetidas e são subsumidas a uma categoria superior, abstrata, que é a da ordem do capital, da especulação financeira e tal, a do plano da história, da crítica, do mercado, e a outra que é essa da experiência divina, inefável, blá blá blá. Eu vou tentar ir mais rápido, gente, eu prometo. Vou fazer agora, tipo, só descrições objetivas. Deixa eu ver, tem um outro trabalho aqui antes que é esse trabalho, na verdade, eles são cinco páginas, cinco ou seis, são seis, né? Seis páginas que são. Na verdade, esse trabalho ele não tem formato definido. Tipo, esse trabalho me fez entender assim, o quanto que alguns trabalhos não precisavam de fato ter formato definido. Então, tipo, se isso está na internet, se isso está impresso no papel, se isso está num pôster, se isso está num backlight, se isso está. Tipo, é o trabalho. Tipo, o trabalho é ver a imagem nessa diagramação e ler esse texto e ver as imagens em qualquer lugar. E aí, tipo, então, o fato é que são essas páginas. Ela começa com assistência de estrutura de livro. Isso aqui, na verdade, essas imagens são do meu TCC, né? No meu TCC, na verdade, tudo tinha essa cara. E não tinha muita separação entre o que era registro de obra e obras que, na verdade, não eram a própria página do TCC. O trabalho se chama O Desconjuntamento da Praxis. E é composto por cinco páginas que tem esse subtítulo em cima, que são tipo um A teoria, um B teoria, um C teoria, e outro que é prática, prática. E aí, na verdade, são essas imagens, e eu vou ler a legenda, que eu acho que não deve dar para ler, né? Sequência de fotogramas de um filme Super 8. O garfo, que encontrava-se intacto antes da demonstração, tornou-se gradualmente maleável quando o segurei. Finalmente, partiu-se em dois. Aí aqui, um B, teoria. Concentro-me para fazer parar uma escada rolante em Munique 2001. Aí, um C, teoria. Foto de uma varanda com uma tela de proteção na casa de Andriha Puharish, em Nova York. Passei através dessa tela. Um D, prática. 25 de março de 2006. Sou preso por invasão domiciliar após invadir a casa de um policial no Bom Retiro, São Paulo. Alcoolizado e portando um taco de madeira, causa a fratura de ambas as pernas de uma mulher. Um E, prática, termo de compromisso em que me comprometo sob as penas da lei a comparecer no juizado criminal da Câmara de São Paulo, na Barra Funda. Essas três primeiras imagens foram tiradas do
da autobiografia do Uri Geller. Grande autobiografia do Uri Geller, imperdível. Tem gente que não sabe, o Uri Geller era um paranormal, todo mundo conhecido. Tem gente mais nova que não sabe, mas o Uri Geller foi tipo um paranormal mais, o maior paranormal mais famoso de todos os tempos, né? Até hoje ele ainda faz as falcatruas, acho que em Israel lá, então. E aí ele tem uma autobiografia, e todas essas imagens são da autobiografia dele. E as legendas são simplesmente adaptações essas três primeiras fotografias. São adaptações das legendas que já estão dadas lá. Então. E o que eu gostava do Uri Geller, porque nem essa foto assim, que é como que, na verdade, toda a construção do significado da imagem, ela é totalmente dada pela legenda, né? Tipo, e aqui é bem claro o fato que, tipo, para tirar essa foto, a escada nem precisava estar parada. Você nem sabe se a escada está parada ou não. Então, tipo, ele poderia ter tirado a foto com a escada em movimento, e o que constitui, na verdade, a ação paranormal do grande sujeito é, na verdade, escrever essa legenda. E, de fato, ela opera de maneira, tipo, a determinar tudo de maneira totalmente abstrata. E aqui que era o lance do desconjuntamento da praxe, a praxe sendo entendida exatamente como essa correlação dialética entre teoria e prática, entre o ato reflexivo e o ato operativo. E o desconjuntamento da praxe, a colocação era de que, colocando o Uri Geller nesse lugar, era ironizar essa relação de como a pura reflexão e a abstração pode operar diretamente sobre o mundo real, né? E o grande lance é que, na verdade, esse mesmo descompasso dessa teoria, na verdade, é o descompasso que acontece na própria imagem, né? O descompasso entre a imagem e a legenda, como que, na verdade, é a legenda que opera sobre a imagem. E aqui já é bem mais claro que nem ele aparece. Isso, de fato, está na autobiografia dele. Ele só registra, como se ele registrasse essa parede, e ele escreve que ele passou através da parede. Ele nem se dá o trabalho de fazer uma foto dele atravessando a parede. E as outras duas coisas, na verdade, são relativas a uma experiência minha, onde, tipo, completamente bêbado e louco, invadi uma casa e tal. E na verdade, era exatamente a ação contrária, né? No caso, era a casa de um policial, e eu, digamos, em algum momento, fazer um tipo de ato insano desse, tipo, teria alguma prerrogativa de qualquer ordem, sei lá. O fato é que a ação foi totalmente desprovida de qualquer sentido e qualquer reflexividade em qualquer instância. Era total e pura prática, sem sentido e brutal. Uma coisa que, na verdade, eu só fui entender o que eu estava pensando nesse trabalho quando eu estou lendo O Homem Sem Qualidades do Musser. Ele tem um personagem que é o Moosburger, que é um assassino que mata uma prostituta e tal. E aí ele vai pegar a pena de morte, ele quer morrer e tudo mais. E quando perguntam para ele por que ele fez aquilo, ele fala, não, porque eu fiz. E aí tem toda uma coisa do que é o personagem principal, que é o herói moderno, ateu, pragmático e tal, e como que, na verdade, de algum modo ele se identifica com o Moosburger nessa relação totalmente pragmática e bruta, tipo, do puro átomo, assim. Mas eu vou falar menos, então, deixa eu passar. Isso aqui é um trabalho que eu fiz com o Júlio, que tá na plateia, que um trabalho com o Júlio e com o Gustavo, né? A gente, na verdade, o trabalho chama Como Viver Junto, que foi feito na época da Bienal, um pouco logo depois da Bienal da Lisette, e que desde quando a gente foi visitar lá a Bienal, quando eu vi as placas de patrocínio e apoio da Bienal, aí eu falei com o Júlio e tal, aí numa operação, a gente conseguiu roubar as placas da Bienal e expor. A Bienal não tinha acabado já, mas a gente conseguiu as placas. A gente demorou bastante tempo, né, para conseguir expor o trabalho, né? Porque a gente conseguiu as placas, mas até a gente expor demorou um puta tempo. E são, na verdade, as placas que a gente conseguiu roubar na época, quando eles começaram a desmontar. E, na verdade, não são todas as placas. E, na verdade, o trabalho era, tipo, conseguir as placas, expor as placas, e mais isso, na verdade, tinha um texto que acompanhava o trabalho, que falava, na verdade, sobre o que o trabalho... A gente, de fato, sabia que o trabalho não conseguia se fechar sozinho, assim, senão ficaria puramente na molecagem de roubar as placas. Então, fazia parte do trabalho ter um texto
que era um texto falando sobre... Não a, na verdade, o texto é engraçado, que o texto até nem falava sobre a ação, nem não se preocupava com a coisa de ter sido roubado, não interessava a coisa de ter sido roubado, mas o fato de que o que era expor isso, o que a clara ironia do como viver junto, e na verdade das placas que a gente tinha, você tinha vários patrocinadores privados e várias instâncias públicas, tipo a Casa Civil, o Ministério da Cultura, e todos convivendo juntos ali, enquanto patrocinadores da Bienal. E aí tinha um texto falando sobre tudo isso, mas isso é história longa. Isso é um trabalho que foi um trabalho importante, na verdade, quando eu fiz na faculdade, que foi exatamente quando fiz a aula com a Ana, e que foi um trabalho que eu acho que ela tinha dado um exercício lá, não me lembro como que era e tal, mas o fato que foi o primeiro trabalho que eu elaborei já sobre uma influência muito forte da arte conceitual que eu estava conhecendo na época. E na verdade, eu fiquei, quando eu fiz esse trabalho, eu fiquei meio fascinado assim, com a arte conceitual. Eu falei, nossa, cara, tipo, é possível fazer arte como, tipo, sei lá, como você dirige um carro, como você monta uma caixa e tal, tudo. Porque era o único trabalho que eu tinha feito na minha vida que eu conseguia refazer todo o percurso de raciocínios, idas e vindas, tipo, do ponto inicial até o ponto final, assim, era tudo claro, assim, como chegar até lá. E aí, claro que logo eu percebi que trabalhar desse jeito era uma besteira e tal, mas o fato que o trabalho foi importante para, sobretudo para, na verdade, começar, foi o primeiro momento que eu comecei a reconhecer alguns processos de apropriação, elaboração conceitual, que na verdade viriam a me ajudar na elaboração dos trabalhos, e me ajuda até hoje, e que são muito, de fato, devedores da arte conceitual e tudo mais. O trabalho, na verdade, eram uns envelopes, cada envelope tinha uma imagem dessa, e ali é o teclado brasileiro até o esquema de digitação. E dentro, aqui na verdade não está, na verdade tem uma diagramação específica dentro do envelope, e aqui está a diagramação do TCC só para mostrar o texto. E dentro dos envelopes, na verdade, você tinha uma página escrito Declaration of Independence, o ano da Declaração de Independência dos Estados Unidos. E na verdade o texto é a Declaração de Independência dos Estados Unidos. E aí quando você virava, você tinha aquela imagem lá, e aí você tinha na verdade umas 19 páginas com toda a Declaração de Independência dos Estados Unidos, só que sem as letras digitadas pela mão esquerda. E aí na verdade esse trabalho foi feito num exercício da aula da Ana, e onde ela tinha obrigado a gente estava todo mundo viajando demais e tal, ela obrigou a gente a fazer um trabalho que fosse uma resposta objetiva a algo objetivo e exterior a você. E eu me lembro que na época estava tendo a CPI do Mensalão e tudo mais, e eu lembro que estava aqui no MAC, trabalhava aqui no MAC, lavando os rolinhos lá do Silvio, e eu estava ouvindo a CPI, e antes disso eu tinha ido visitar uma casa que a professora do MAC aqui tem, a Carmen, e o marido, e eu lembro que a gente passou acho que uns 3 dias lá, e o marido da Carmen, ele acho que foi um dos fundadores do PT. Então, tipo, eu venho, meu pai era de esquerda e tudo mais, né? Mas de algum modo acho que a minha geração nunca teve muitas ilusões com o governo Lula, tá? Mas o fato é que essa geração mais velha, tipo, esse cara estava totalmente arrasado assim, tipo, com o que significou naquele momento, que foi tipo, de fato, era, se alguém tinha dúvida, aquilo era a prova cabal de que entre o PT e qualquer outro partido não tinha muita diferença. E aí o fato é que, na época, quando eu fui elaborando esse trabalho foi passando por várias coisas, mas muito rapidamente eu percebi que não interessava falar da questão pontual do Brasil, mas, na verdade, falar de uma situação de falência ideológica da esquerda de uma maneira mais genérica no mundo, e é por isso que escolhi a Declaração de Independência dos Estados Unidos. E aí o texto fica todo assim, totalmente ininteligível, a única palavra que continua inteira, se não me engano, acho que é o July ali, julho, e em um momento do texto aparece a palavra nihil, que é nada em latim, são acho que as únicas duas palavras que são possíveis de ser lidas. Esse trabalho aqui, não esqueci de trazer, esse trabalho é bem chato, né? Esqueci de trazer as fotos dele pronto. Que era um projeto que eu montei no British Council aqui, por causa daquela Festival da Cultura Inglesa, sei lá, acho que Festival, né? Festival da Cultura Inglesa. E o trabalho chamava, tinha um título que um amigo meu chamava de título de samba enredo de escola de samba, porque o título era gigantesco, né?
sobre a pontualidade e o humor britânicos, a Lei Áurea brasileira e a política internacional hoje. E na verdade, o trabalho lá tem aquela galeria gigante que tem na entrada do British Council. E aí eu construí um portão. E esse portão, do lado do portão tinha uma placa de metal com todos esses horários. E na verdade esse portão era acionado, tinha um timer dentro dele, e esse portão abria de 5 em 5 minutos. Ele abria 5 minutos, ele tem um movimento de abertura, e logo quando ele abria ele voltava a fechar. E aí você tinha essa parede circular na sala, de um jeito que quando ele fechava ele vinha arrastando tudo, e o motor é muito forte, que mesmo se você se jogasse contra o portão, o portão te arrastava para fora. Então na abertura, quando teve a abertura, era legal porque tipo... aquele hall, tipo, lotado de gente, aí todo mundo ficava esperando, dava 5 minutos, e aí todo mundo entrava na galeria. Uma hora todo mundo percebeu que não tinha nada. Na primeira vez, o povo entrava achando que ia ter alguma coisa. E aí o portão é que nem esses portões normais de carro, assim, na hora que ele terminava, a gente programou ele, na hora que ele terminava, ele já voltava já. Então entrava aquela multidão, assim, e aí via o portão arrastando todo mundo, e aí uma hora todo mundo percebeu que era muito forte, porque o povo se escorava no portão e ia andando, assim, quase da horizontal, assim. E o portão ia arrastando todo mundo, e todo mundo tinha que esperar 5 minutos de novo para o portão abrir. Então, aí ele fazia esse movimento. Aí ele fazia assim. Deixa eu ver. Né? Na época eu fiz uma cagada e tal, mas eu não vou entrar nos detalhes de enfiar. Porque isso tinha a ver com o momento também da morte do Jean Charles no lá em Londres, no metrô de Londres. E aí eu fiz a cagada de botar um subtítulo que lá eles já botaram errado. Eu fiz a cagada de botar de propor o subtítulo, eles botaram o subtítulo errado e virou uma merda. E na verdade foi uma grande besteira, porque não interessava. Até a Sônia já tinha me alertado disso antes, de que isso caía num plano de idealização de um momento muito banal. Não importa. Deixa eu tentar ir lá. Esse é um trabalho que isso é uma peça de porcelana do século XIX, e é isso que é tipo esse cordeirinho assim batendo a cabeça no menininho, e aí aquela cruz ali ela foi inserida depois, e o trabalho na verdade é a apropriação do objeto com essa cruz ali. E o trabalho chama Menino com Cabrito, ou Peniel, da série Arien ou Betel. E na de Peniel é o lugar onde... Nossa, mano, será que eu vou esquecer disso? É onde Jacó... Ah, sim. Peniel é onde o Jacó tem aquele sonho da escada com os anjos. Mas eu não vou entrar nos detalhes, senão fica muito chato. Esse trabalho é um trabalho que eu nunca nem cheguei a, de fato, realizar ele como deveria ser realizado. Mas... não sei se dá para ler, né? Você tem aqui uma paisagemzinha embaixo, que são as casinhas e tal, e você tem esse saco enorme no fundo, e está escrito perspectiva nele. E aí, eu não vou entrar no... deixa eu me lembrar. É que eu não sei, gente. Tem uns trabalhos que eu vou fazendo, eu vou abandonando, tipo, para trás, nem eu me lembro de como que ele deveria ser, de fato. Mas o fato é que ele é uma impressão digital, assim, é uma impressão, não é um desenho. Aí tem essa aqui, que é uma série de 5 páginas, chama História da Representação, da Figuração à Abstração. E, na verdade, um método. Na verdade, é um sujeito ali, um gourmet e tal, cortando, abrindo frango. Aqui embaixo você tem as indicações lá de como deve ser feita a coisa. E ele vai cortando esse frango até esse frango chegar tipo, a uma forma totalmente... Ele vira um pacotinho ali e ele embala o negócio. E o lance aqui era tipo, aplicar uma lógica, essa lógica da... Na verdade, eu me lembro que quando eu pensei nesse trabalho, isso veio de uma... De pensar... Eu acho que eu peguei um catálogo do Picasso, eu estava pensando no Picasso, na coisa da deformação, aquela coisa besta e tal. E aí, por coincidência, eu não sei o que eu tinha visto, que eu peguei ouvi na internet, eu estava vendo na internet, e eu vi umas imagens tipo, de guerra, dos caras tipo, com... cabeça toda estourada e tal. E na verdade era como se aplicasse o princípio cubista da deformação à realidade de fato, assim. E aí você via o quanto que aquilo na verdade não vou entrar em detalhes, não vou perder tempo, mas o fato é que o trabalho vinha dessa imagem de pensar a aplicação da abstração direto na realidade, né?
Esse é outro trabalho também que eu nunca, tipo, fiz como o negócio deveria ser feito. O trabalho, o nome do trabalho chama Pós-Modernismo, e na verdade é uma imagem de um pombo ali, que não sei se dá pra ver, e esse negócio que ele tem embaixo, né? E que é pra atrair a fêmea e tudo mais. E um outro cara com um tumor aqui no pescoço. E a ideia era bem besta na época, quando eu tava pensando nesse trabalho, que era... Esse trabalho é bem... Esses trabalhos, boa parte deles, são bem antigos, né? São... Que era de pensar exatamente como que o pós-modernismo ele opera nessa estratégia de conseguir correlacionar imagens de ordens distintas. E para conseguir fazer isso, ele opera uma espécie de ação... Se por um lado tipo, ele consegue acirrar as contradições disso, na verdade isso estabelece a relação na subtração das efetivas contradições daquilo. Né? Então, a correlação, que quando você olha para uma imagem dessa, você tipo, reconhece ações extremamente diferentes, mas ao mesmo tempo é como se esses dois sujeitos, esses dois seres e tal, tivessem uma coisa que os unisse, que em comum, quando na verdade não há nada de incomum, e a natureza dessa coisa que os une é totalmente diversa. Né? Isso aqui é uma imagem de uma performance, e eu vou ler aqui a descrição, que é mais fácil. Durante a realização de uma missa em um parque público da periferia de São Paulo, após preencher previamente a boca com mel, mantive-a aberta frente a uma caixa de abelhas pelo período de 12 minutos. Então, na verdade, basicamente a ação era jogar. Era colocar, abrir essa boca com mel, escorria um tanto de mel, abria a caixa de abelhas, as abelhas tipo, subiam para cima de mim. E os caras, enquanto isso, estava rolando uma. Se eu não me engano, era um encontro da Assembleia de Deus, uma coisa assim, lá no era, no caso, era no Parque do Jaraguá, no Pico do Jaraguá, naquela parte que tem embaixo, que sempre tem esses cultos e tal. Deixa eu ver. Ah, todo mundo pergunta se eu fiz de fato ou não, né? O fato é que todo mundo duvida porque acha impossível fazer. Tecnicamente é possível fazer, mas o fato é que não. É que o grande lance é que o porquê que na verdade eu não. Não, pra mim de fato não importa se eu fiz ou não. Tal qual outros trabalhos, tipo, que a gente pode passar e ver. É que esse aqui é o pessoal que mais interessa, porque de fato é o cara ali, o negócio é violento e não sei o quê. Mas tem. O fato é que de fato não importa. Não importa se eu fiz ou não. Para mim o trabalho, ele é. Se o que sobra é isso, o trabalho é isso. Eu nunca tive. Porque eu nunca tive muito essa coisa com a performance e tal, com a preocupação da ação cênica, de fato, daquilo, enquanto o trabalho se é a performance, tudo mais. Mas o trabalho é a narrativa da coisa, mais do que a coisa em si. Mas, de fato, não importa se eu fiz ou não. É que tem uma coisa importante na verdade, nisso, do porquê que eu digo que não importa, porque, por exemplo, se eu não fiz e coloco as coisas nesses termos, aí soa como... É que me soa o que um amigo chama de pós-mo. É pós-mo demais você dizer que você dizer que você fez, mas aí você não fez, e não sei o quê. Você entra num negócio que onde de fato, gente, de fato não interessa. O que de fato só interessa é a imagem, a legenda, é isso. Tipo, eu também não me interesso pela questão de ser, tipo, se eu não fiz o negócio, de fato, se... não, é uma confusão, então, mas o que de fato não importa. Esse aqui é um projeto de trabalho que é chamado Éden. E, na verdade, o projeto eu nunca fiz, depois também percebi que nem precisava fazer, mas na época de fato estava levando a sério em fazer o negócio, tinha feito até uma pesquisa da viabilidade disso, que era, na verdade, entrar em coma. Hoje em dia eu acho besta pra caralho, mas que era entrar em coma durante 4 semanas. E aí eu tinha feito a pesquisa na época, tem um negócio chamado Profobol e tal, e de fato tinha que entrar com... Mas como era tão totalmente inviável, eu tinha até conseguido contato para conseguir uma quantidade para entrar em coma, tipo, 2 dias. Mas, tipo, logo eu percebi que não precisava e tal, e o trabalho na verdade só existe como o projeto do negócio. Isso aqui, besteira. Esse trabalho na verdade eu também nunca montei ele, de fato, apesar de ele existir assim enquanto fotografia, né? Essa partezinha que está aí, de fato. São, na verdade,
quatro imagens que são... O trabalho não trabalha nefelibata. Nefelibata é uma palavra, uma palavra para quem anda com a cabeça nas nuvens. E o trabalho, na verdade, eu peguei... Eu tinha uma foto novela do... Como que é o nome dele? James Stewart. James Stewart fazendo o papel do Charles Lindbergh, quando o Charles Lindbergh atravessou o oceano. E aí tem um negócio na foto novela que é que o Lindbergh... O grande problema do Lindbergh era que ele não podia dormir. Tá? Então você tem vários momentos que o Lindbergh, né, que o James Stewart, ele fecha o olho, tá? Ele dá uma cochilada. E eu peguei todos os momentos que ele cochilava na história, ou que ele estava de olhos fechados, e relacionava com outros momentos, outros frames da fotonovela, onde, na verdade, o avião tinha alguma relação com a posição dele dormindo. Tirando esse é o único que eu, de fato, tive que eu inverti. O resto, não alterei nada. Assim, só peguei a imagem e coloquei o negócio. E mesmo isso aqui, que não tem um olho ali, isso ali dá impressão mesmo, de fato, da fotonovela, que era muito ruim. Deixa eu ver. Aqui tem uns pinturas, mas eu vou mostrar em outro. Aqui, beleza. Deixa eu ver aqui. Eu vou mostrar uns pedaços de uns vídeos. Mas eu vou mostrar só um pedaço, porque os vídeos são. Esses são chatos. Eles são daqueles vídeos vídeo arte chato, então, que não tem fim, então é um saco. Esse negócio fica repetindo indefinidamente. Esse vídeo, né, foi um dos primeiros vídeos, foi logo quando eu comecei a trabalhar com vídeo. E o que eu estava pensando era, tipo, se eu vou trabalhar com vídeo, a primeira coisa que eu preciso pensar, resolver na minha cabeça é entender a natureza do vídeo, e a natureza do vídeo está extremamente relacionada com a imagem e com o tempo, né? E aí, na verdade, esse vídeo era exatamente a tentativa de destrinchar todas pelo menos os que eu encontrei na época, né? As diferentes constituições de ações temporais dentro do registro, né? Então, na verdade, a coisa era contrapor quatro elementos, né? Um, que é esse pano no canto, que fica inalterado, né? A lousa, que se altera ritmicamente quando o cara vai lá e se mede. A varetinha, que bate o tempo num ritmo mais específico e para depois. E o sujeito que vai e se mede, e que, na verdade, o que tacitamente está colocado ali é a de uma passagem de tempo, que é a passagem de tempo do crescimento e envelhecimento do corpo e tal, que é tá ali só de maneira... Tipo, é imperceptível a variação da coisa. Por mais que, na verdade, a medição também sempre se altere, porque ela nunca é perfeita, de fato. Mas o fato era exatamente como conjugar um tempo, que, na verdade, esse que é o do crescimento relacionado com o corpo do sujeito que vai lá e se mede, na verdade, ele é um tempo totalmente abstrato, né? Na verdade, é da ordem cultural que você tem ação a ele, porque, por conta de que a ação de se medir nos remete a essa ação comum de se medir as crianças durante a fase de crescimento e tudo mais. Na verdade, é como se só por uma simples ação, por uma condição sintática ali da cena,
um tempo que é totalmente abstrato e que não está ali dado, né, que é esse do envelhecimento, então, ele surge ali dentro de um, por conta dessa série de por conta dessa condição específica que é a marcação do negócio. É claro que aí tem milhões de coisas, o que pensar, esse tempo cíclico, o próprio vídeo, na verdade, tem um momento que ele volta, você percebe que ele tem um corte de cinco minutos, que ele volta para o começo de novo e você percebe que ele voltou. Então, o próprio vídeo, na verdade, existe uma relação cíclica que é a do próprio vídeo se repetindo. Então, e aí, depois desse, eu fiz mais dois, bem depois, que também analisando essa coisa do tempo. Nossa, está com uma definição péssima. Todos os vídeos que eu estou mostrando são bem mais claros. O que ali está escuro pra caramba. Isso é uma coisa que essa caixinha que tem no vídeo, de fato, faz parte do vídeo. Ele sempre está um pouco acima da tela e tem essas bordas arredondadas e é bem menor do que a tela de onde ele fica. Esse vídeo, na verdade, ele é feito com... E aí tem um outro aqui, peraí. Ele é feito com... Essa cena dura 15 segundos. E aí eu peguei esses 15 segundos, dividi esses 15 segundos em... Claro que isso, na verdade, não importa, mas é o que explica um pouco essa cara estranha que tem um negócio. Tem gente que acha que é uma fotografia e que, na verdade, eu fico tremendo a fotografia e faço um efeito ali na água para ela cair. Porque ele fica muito estranho, na verdade, quando você faz isso. Eu peguei esses 15 segundos, decupei esses 15 segundos, dividi esses 15 segundos em um segundo, meio segundo e tal. E aí reordenei eles de um modo diferente, que é por isso que dá uns tec-tec-tec assim. E reordenei isso de um jeito que eles ficassem de modo contínuo, né? Você tem essa impressão. Se não me engano, até em alguns momentos, é que isso de fato não dá para perceber, assim, que é que esses segundos, assim, eles estão ao contrário, na verdade. Só que por um efeito do que é a passagem dos frames e tal, você sempre tem a impressão que a água tá saindo. E a ideia também é que os vídeos passam os dois juntos. E, na verdade, você tem uma relação totalmente diferente. É que só vendo com calma e, de fato, isso bem projetado, não que eu trouxe sem querer um com a definição bem ruim. Quando você vê os dois, a inclinação da mangueira e o modo como a água cai altera a sua percepção da imagem. Então, tipo, essa imagem que é mais... É como se o tempo, na verdade, aqui... Ele passasse mais rápido porque você tem esse referencial da... Eu até hoje teria que, sei lá, fazer semiótica e tal para explicar. Mas o fato é que quando você vê os dois, você tem a impressão de que esse negócio é mais pulsante enquanto o outro é mais ralentado, né? Deixa eu ver. Bom, que horas são, enfim? Ah, tá, vou ser rápido aqui. Bom, agora vou mostrar uns trabalhos mais... Algumas coisas mais recentes. Esse trabalho... Na verdade, eu agora estou montando uma exposição lá no Circuito São Paulo, sábado. Todo mundo tá convidado para ir lá e tal. E esse é um dos trabalhos que vai estar lá. E também que tem a ver com uma pesquisa, que é essa pesquisa aqui dessa relação entre conceito e objeto e como que, na verdade, como criar situações de aporia, indicibilidade dentro desse lugar e analisar essa ação de dupla mão, de redefinição, tanto do discurso sobre as coisas quanto das coisas sobre o discurso. Esse trabalho... E aí, esse trabalho chama Copo de Água Benta ao lado de Copo de Água Comum, e são basicamente esses dois copos iguais, e de fato é que de algum modo isso tem a ver também com a performance. O fato é que, tipo, é água benta, tipo, não vai ser pós-mode que, tipo, não pode ser, eu vou falar que é água benta, não,
É, vai ser água benta. Se não for água benta, não tem o trabalho. Tal qual eu vou mostrar um outro projeto que posso mostrar agora também, que é. Porque nada, o grande lance é que não me interessa dentro desse plano desse aspecto do trabalho que é da ordem linguística, então não me interessa o tipo relativismo pós-moderno, então desse acreditar que tudo vale, que na verdade é sempre o discurso que age sobre as coisas. No fundo tudo é relativo e na verdade tudo é de fato com a construção linguística. Tipo, isso não nem que eu desacredite disso, mas o fato é que os trabalhos não tratam disso, não tratam de tipo, nossa, na verdade é a nomeação do... Uma vez a Luísa que está ali, a gente teve uma conversa exatamente sobre esse trabalho, que é o quanto na verdade não me interessava a coisa, não é que tipo, você se aproxima do trabalho e aí tipo, ah, copo de água e é tudo a mesma coisa. Na verdade é só a ação de se dizer que aquilo é de água benta que torna aquilo um copo de água benta. E quando na realidade tipo, o que me interessava é exatamente o contrário, não a ação positiva do discurso que torna o copo de água benta água benta, mas o como que na verdade o copo de água comum depende dessa outra instância para existir enquanto água comum. Na verdade, tipo, a gente só entende que... Claro, vou fazer uma... Eu teria que pensar para elaborar isso melhor. Então. Mas, de algum modo, a nossa experiência com a água, com as coisas, enquanto coisas puramente objetivadas, destituídas de qualquer outra instância simbólica, tarará, tarará. Na verdade, quando a gente se encontra com... Tem o trabalho do Serginho, que vai estar lá no... está montando uma exposição no Instituto Cervantes. E o trabalho do Serginho, acho que ele é bem exemplar disso, o trabalho do Serginho e da Lu, que é uma maleta que eles colocam no canto, e aí eles da maleta partem tipo, uns fios que ocupam a sala toda. E lá não vai dar para ocupar a sala toda, mas o trabalho de LED ele faz essa ocupação, que é uma ocupação, e o nome do trabalho é o Projeto de Ocupação Mínimo Máximo, não é isso? E aí você coloca a maleta aqui e essa linha ocupa o espaço, mesmo quando eles montaram no Maria Antônia. Você entrava assim, estava a sala vazia, né? E você estava vazia, aí você se dirigia até a maleta. Aí quando você via a maleta, na maleta tem as fotos do processo de montagem do trabalho, você reconhecia que na verdade o trabalho estava ali já. E na verdade o fato é que esse trabalho ele evidencia o que é essa relação insuspeita que nós temos com as coisas antes de reconhecer que elas estão carregadas de sentido. De sentido semântico, de sentido simbólico. Na verdade, então, eu olho para isso aqui e eu sei que isso aqui, isso não é nada, isso não me diz nada, só que quando isso está no museu, no contexto do museu, tipo a operação do Champiano por excelência, aquilo passa a me dizer coisas. E, na verdade, quando eu estava fazendo esse trabalho, o que eu estava pensando, claro que na situação do copo de água benta, é o quanto que, na verdade, para reconhecer isso, esse reconhecimento que é o primeiro reconhecimento que é totalmente vaziado que é puramente concreto, materialista das coisas, que é na verdade onde nós somos indiferentes às coisas, as coisas são indiferentes a nós. Na verdade, esse estado de experiência sensível, reflexiva e tal, na verdade ele depende desse outro estado para se manter assim. Então, tipo, é o fato de existir o urinol do Chan, é claro que isso não se aplica a tudo. O que me interessava no fato era pensar nisso nos dois, no caso dos copos, né? É o fato de existir o copo de água benta, de algum modo, que faz também com que o copo de água seja simplesmente um copo d'água e não uma outra coisa. Então, é o copo de água é o fato de o cheiro na cozinha, você ter lá o gás de alerta que é colocado junto com o gás butano, porque o gás butano não tem cheiro, né? Então você bota o gás de alerta e aquilo é para você perceber que o gás está vazando. E é o fato, na verdade, de você ter essa relação olfativa carregada de dramaticidade, como no caso tipo, do gás que pode causar uma explosão, ou de outras situações onde, na verdade, esse olfato é carregado de sentido, ao contrário de quanto a gente está aqui tipo, só respirando, e esse ar é totalmente desprovido de... Ou outros odores que a gente experiencia de modo totalmente indiferenciado, totalmente dado como qualquer coisa, né? Na verdade, como experiências insuspeitas e não carregadas. Na verdade, é o fato de existirem essas instâncias, na verdade, dramáticas da, da,
da sintaxe, da semântica, que fazem com que nos permitem também nos relacionar desse modo objetivo e vernacular do que é o dia a dia, né? Que é, na verdade, que é o momento entre uma experiência dramática e outra. Bom, deixa eu continuar, né? Bom, então, e aí, o fato é que é água benta no copo. Tudo isso para falar isso, meu Deus. Aqui, tal qual isso, tem outro trabalho que também, tipo, tem que ser o um negócio, senão não tem graça. Que, na verdade, é uma estrutura de... Vamos ver se vai abrir. Aqui, né? É uma estrutura de... Acho que não vai abrir. Essa estrutura de uma estrutura de madeira. E dentro dessa estrutura você tem... Quando você entra... Peraí, deixa eu pegar todas as imagens. Até aqui. Logo quando você se aproxima, você tem dois corredores laterais e na frente tem a descrição do trabalho. Nossa, meu Deus do céu, peraí. Por favor, né? Bom, é isso aqui. Aí você tem essa descrição, onde você quando você entra no trabalho, você lê isso na parede que está escrito. Descrição, dois pontos. Estrutura de madeira e vidro contendo dois rifles Kalashnikov, um deles carregado e outro descarregado. Então você vai entra aqui, e aí você tem um... Aqui dá para ver mais ou menos. Né? Você vai entrar aqui, taran, e aí você tem essa parede de vidro. Vou colocar ele. Você tem essa parede de vidro e você tem esses dois rifles Kalashnikov, que eles ficam de ponta cabeça mesmo assim. E o fato é que quando pensei no trabalho, o rifle Kalashnikov é um rifle, ele é importante que seja o Kalashnikov, porque ele é um rifle que foi o rifle criado na União Soviética, era conhecido como tipo, o melhor rifle de todos os tempos. E é o rifle que era o rifle mais utilizado pelo exército soviético. E, ao mesmo tempo, quando houve a dissolução da União Soviética, toda a estrutura militar e burocrática de toda a União Soviética é extremamente corrupta, de modo que todo o equipamento militar soviético tipo, sumiu. Né? E, na verdade, ou seja, todo isso foi desviado e foi vendido, sobretudo para o Oriente Médio e para a América Latina. Então, na verdade, o rifle Kalashnikov, acho que é o rifle mais... Eu acho que o maior... Na contabilização dos armamentos, todas as guerras no Oriente Médio e mesmo aqui na América Latina se utilizam muito do rifle Kalashnikov. E... O lance é que a ideia era, na verdade, você reproduzir de uma maneira exemplar, esquemática e clara uma ação da roleta russa. E o que é a roleta russa? É o momento que você gira o tambor, bota na cabeça e o negócio pode estar carregado ou não carregado. E, na verdade, no momento que você entra na instalação, quando você escolhe um dos lados, é o momento que você gira o tambor. E você se aproxima da Kalashnikov e, na verdade, você não tem acesso a ela, então você não sabe se a Kalashnikov está carregada ou não. E, na verdade, esse trabalho ele foi feito depois de quando pela primeira vez apontaram uma arma para mim. E eu lembro que foi uma ação muito... Tem um túnel assim, de força no negócio, que quando apontam para você, você tipo... Você tem uma relação extremamente insana. Claro que depois você aponta pela décima vez, você já não liga mais. Mas o fato é que na primeira vez que te apontam, pelo menos para mim, né? Você tem uma relação, você se sente totalmente conectado com aquela coisa. Porque você sabe se o cara espirrar, tipo, adiós, muchacho. Né? E o grande lance é isso, que você entra só faria, o trabalho só faz sentido, de fato, na experiência que é saber que você está na frente da arma, que, sei lá, uma mola pode soltar, ou qualquer coisa eventualmente pode acontecer ali mesmo ela estando parada. E que eu, por exemplo, se eu entrasse, não sei como as pessoas. Acho que na verdade todo mundo como no mundo.
pós-moderno, pós-mo e tal. Todo mundo ia achar que era piada e tal. Ninguém ia acreditar que ia ter uma bala lá mesmo. Mas o fato é que eu acho que a tendência de algumas pessoas seria ficar mais pro lado para não ficar na frente do negócio. E aqui o lance exatamente nesses casos era trabalhar com essa... Tanto que existe uma versão do copo de água benta, que é a versão mais afrescalhada da coisa, mas que ela é mais exemplar para algumas... Peraí, deixa eu achar aí. Achar de Kalashnikov. Aqui. Ah, não, gente, eu tenho num outro PDF, verdade. Aqui. Vamos lá. Cala a boca, cala a boca. Open with preview, mano. Puta que não vai dar pra ver assim, mas beleza. Essa aqui é uma outra versão dessa do trabalho do copo, que é essa estrutura de madeira parecida com aquela, com os dois corredores. Elas se encontram no meio, esses dois vazios circulares, e quando nesse momento na intersecção elas formam uma... A intersecção, tipo, ela forma essa uma prateleira que tem esse formato, né, do encontro das duas coisas. Ele fecha em cima também. E não sei se aqui dá pra ver também, não. Aliás, dá pra ver, né? E ali dentro você tem uma bancadinhazinha assim e um copo em cima. O lance é que quando você entra, você tem essa descrição na parede, que nem outro trabalho. Então, a descrição é, tipo, observação. A presente obra possui entradas diferentes para ateus à esquerda e católicos à direita. Caso você não se adeque a nenhuma dessas categorias, ignore este aviso. Então você tem esse texto escrito e na esquerda você tem uma setinha assim escrito... Ateus para a esquerda, é isso. Na esquerda você tem uma setinha escrito ateus e católicos para a direita. Aí você... escolhe uma dessas duas, entra, e lá no meio você encontra o copo, e o copo, na verdade, está assim. Você tem essa bancadinha, e aqui você tem duas legendas do lado, e as duas legendas são a mesma, na verdade, que é copo de água benta contendo 100 ml de água comum misturados com 100 ml de água benta. E o lance aqui, na verdade, de fato, é misturar as duas coisas. É que isso foi, nasceu exatamente da tentativa de conseguir cair um pouco fora dessa dualidade que acabava inevitavelmente nascendo dos trabalhos, né? Tentar, na verdade, não separar os objetos em si, mas, na verdade, separar os sujeitos em relação ao objeto, né? Na verdade, o objeto é o mesmo, mas os dois sujeitos experienciam eles de uma maneira diferente. No entanto, na verdade, o objeto em si, ele é cindido somente simbolicamente, mas no plano objetivo e concreto ele é uma coisa só, né? Você não tem mais como separar os átomos que o padre benzeu dos átomos que a Sabesp mandou para você, né? Esse trabalho aqui também vai estar no Centro Cultural São Paulo. Nós temos várias versões dele, mas o mais importante, na verdade, é a caixa. O trabalho chama sobre Economia da Imagem. Na verdade, ele é de uma série chamada Economia da Imagem, que são caixas que seguem esse mesmo princípio. O trabalho, ele é uma caixa nesse formato. Vocês têm ali atrás uma lâmpada halógena, teoricamente de 1000 watts, mas acho que não vai ser mais de 1000 watts. E na frente da lâmpada você tem uma máscara que ela é recortada, vazada, com aquela cruz, que é aquela cruz que nem aquela do cavalo. Então, uma cruz vazada. E aí o visitante chega, aperta um botão no trabalho, ele encaixa a cabeça no visor. Acho que aqui tem em algum lugar. Aqui, ó, aqui dá pra ver melhor. Aqui nesses policiaizinhos aí. Você encaixa a cabeça no visorzinho, ele aperta um botão, a lâmpada acende, fica 10 segundos acesa. E aí, com a potência da lâmpada, ela queima a sua retina. E aí, quando você sai do negócio, só que ela queima, né, aquela...
ela, não, ela queima, na verdade, o formato do, da cruz. Então, quando você sai, que nem quando a gente olha direto para a lâmpada ou para o sol, você fica vendo a cruz passeando. Ela fica, como é bem no meio, ela fica bem no meio da sua visão e ela fica passeando no espaço e mudando de cor durante uns 2 minutos. Depende. Os testes que eu tinha feito com a 9000 watts era power, assim, mas o povo está dizendo que vai ser gal, o povo, então, vai ser, então talvez a lâmpada de 1000 watts vá ser cancelada. E o fato é que essa, e tem um negócio interessante que é, só que isso só dá para entender quando você vê o negócio, que é quando a cruz é gravada na retina, ela tem um tamanho regular, que é o tamanho da distância e o tamanho que ela estava de onde você viu. Só que a visão, na verdade, a gente sempre tende a chapar o que a gente vê com o fundo. Então, quando você está próximo de uma parede, é tipo, como se fosse uma perspectiva às avessas, na verdade. Quando você está próximo da parede, a cruz é pequena. E aí, quando você vai se distanciando da parede, como ela, a relação, ela continua desse tamanho, né? Só que a relação de proporção dela com aquilo que está mais distante faz com que ela pareça maior. Então, quando você está na frente da parede, você vai fazendo assim. Aí, quando você se aproxima, ela diminui. Quando você vai para trás, ela vai crescendo. E se você olhar, na verdade, para um prédio muito distante, essa cruz que é desse tamanho, ela pode tipo, virar o tamanho de um outdoor. Assim, tipo, então, se o prédio estiver muito distante. E o lance, na verdade, é que isso fica dentro do espaço positivo, de modo que você olha isso e você sai olhando também os outros trabalhos com esse mais tipo, flutuando pelo espaço. E o grande lance também que era... Que quando eu pensei nesse trabalho, esse trabalho tinha a ver com as aparições que os... As coisas de Nossa Senhora aparecer nos lugares e tal. E o mais legal dessas aparições é que é o fato de que o cara, só o cara que todo mundo assiste junto, vê. Então você tem aquela multidão de gente... Aí o cara olha pro alto, tipo, uhul, tipo, tô vendo Nossa Senhora, e o resto do povo, ninguém tá vendo nada, é só... E o grande lance era, tipo, que quando todo mundo, quando várias pessoas estão utilizando esse trabalho, as pessoas saem, elas têm essa visão espectral da coisa, só que você nunca vê, na verdade, aonde tá o símbolo de adição do outro. Então todo mundo tá vendo a mesma coisa, e ao mesmo tempo ninguém pode ver o que os outros estão vendo. E o trabalho chama Sobre a Economia... É da série Economia da Imagem. E aí, na verdade... E aí, de novo... Acho que nesse trabalho, até a coisa de voltar à cruz me fez entender que... De algum modo, eu tipo, retrocedi para um trabalho bem antigo. E aqui com essa mesma distinção... Distinção, não, né? Com essa união dessas três coisas. Que é pensar o caráter abstrato do valor... Que é pensar, ao mesmo tempo, o sentido abstrato, espiritual, da presença do que é a relação religiosa e tal. E esse, mas eu não vou entrar num discurso muito, muito longo. Então. Mas, ao mesmo tempo, é quase... Nesse trabalho fica bem claro essa coisa que é tentar dar aos trabalhos uma perspectiva objetiva, clara e concreta, que é relativa à política... E a análise crítica. Hoje em dia, uma vez eu estava conversando com uma pessoa, ela falou que tipo, me botou numa lista de trabalhos políticos. Né? E eu nossa, tipo, a coisa que eu mais quero é fazer política. Então. Mas hoje em dia eu percebo que na verdade, os trabalhos eles são. Infelizmente, na verdade, eles não dão conta de fazer política. Na verdade, os trabalhos falam muito mais sobre. A possibilidade de se pensar como como se na verdade, para mim na verdade, eu até também penso bastante nisso hoje, como que para mim antes de pensar política a gente precisa na atual situação dada, a gente precisa de mais um artista fazendo trabalho ruim de política. O que a gente precisa é tipo entrar em recesso, a gente precisa entrar em recesso e parar para o balanço geral, gente, vamos parar tudo, vamos fazer um balanço geral para saber o que aconteceu até agora e vamos tentar, porque não adianta simplesmente fazer, produzir sem simples, acreditando que fazer isso ou aquilo é mais relevante em termos políticos ou não. E para mim, na verdade, toda essa pesquisa, na verdade, ela, do trabalho dentro do viés político, ele sempre se deu como o sentido de uma análise das condições mínimas para se começar a pensar, se fazer política. Né? É por isso que, na verdade, eu não sei se eu sou um artista político, a não ser no reconhecimento de que essa análise hoje é politicamente mais importante do que, talvez, o trabalho mais diretamente engajado e tal, e que, normalmente, como nós vemos por aí, não...
Não tá, pelo menos não está dando conta do recado, tá difícil o negócio. Bom, gente, eu estou me alongando demais, né? Isso aqui é um trabalho que vai estar no Cervantes, agora não vai estar montado desse. Nossa, não dá nem para ver direito. Dá para ver, gente? Dá para entender o que é? É uma bandeira ali no meio. Pera aí. Aqui fica muito escuro ali. Esse é um trabalho chamado Bandeira, e na verdade é uma bandeira preta, com um aço preto, com ventiladores pretos. Esses ventiladores ficam em modo de arraste. Então, na verdade, o trabalho vai ser montado agora de um jeito desastroso, porque não deu tempo de fazer um monte de coisa. Vai ser como... Vão ser só quatro ventiladores, e essa bandeira, na verdade, ela fica flutuando para os lados de acordo com essa relação aleatória que os ventiladores têm entre si. Tá? Aí, peraí, deixa eu... Esse é outro trabalho também, um projeto que eu nunca realizei, mas que agora que eu tô... Porque eu tenho tipo, uns trilhões de projetos que eu vou tipo, abandonando no meio do caminho, eu nem chego nem fechar o negócio, formular como trabalhar de fato. Isso aqui é um cubo, um cubo não, uma pirâmide, que ela vai... O trabalho chama ponto de fuga. Né? E a ideia é que esse... Na verdade, tem trilhões de versões desse trabalho. Né? Mas a verdade é que você entra na sala, você tem muito pouco espaço para se mover... Mas você consegue ir até o canto desse... Existe um vão embaixo, um vão em cima e um vão dos dois lados. Você consegue ir até o canto e olhar por essa fresta. E, na verdade, essa ponta do negócio, ela, teoricamente, né, se um dia eu vier montar o negócio, ela devia dar exatamente no centro... Não necessariamente o trabalho tem... No centro de uma obra de arte. Então, mas, tipo, tinha que ser, tipo, mas só tinha que ter que ser uma obra de arte de peso. Assim, tinha que ser um Portinari, assim... E aí, na verdade, tem uma outra versão que é só um agulhão de aço, que também dá nesse mesmo ponto, que seria o ponto de... Não necessariamente o trabalho, a obra de arte, teria que ter um ponto de fuga, ou seja, um desenho renascentista, nem nada. Não necessariamente precisaria ser isso. Mas o fato é que isso deveria dar no centro do trabalho, praticamente encostando no caso, se o trabalho tem um vidro ou não, mas quase encostando no trabalho. Tanto que uma outra versão, que é uma que eu estou para testar agora para saber se é possível, ela você teria tipo, a obra, você pegaria, sei lá, uma pintura do Flávio Carvalho. E aí você coloca na parede, atrás dela, colocar um super imã, assim. E aí, na verdade, você ter tipo, quatro linhas amarradas em pregos. E o imã, na verdade, ele atrairia os pregos para esse ponto escolhido no trabalho. E, na verdade, você teria tipo, quatro linhas flutuando sozinhas com esses quatro pregos meio, tipo... Se você assoprar, eles vão balançar ali e vão sempre ficar nesse meio centro. Mas se isso vai dar certo ou não, é outra história. Aqui é outra versão... É que tudo bem. Essa é também uma versão do trabalho de você olhar... Nesse que eu apelidei de queimador de retina, então. E aí você entra mas você teria uma sala. Porque tem uma coisa que quando você queima a retina desse modo, se a luz da sala se altera, a cor dela, a intensidade dela, a cruz que você vê, ou o quadrado, ou depende da forma colocada, ela vai pulsando e vai se alterando de cor. Então se o negócio é vermelho, sei lá, se você acende a luz vermelha, verde, aí ele vira amarelo, aí ele vai meio mudando de cor. E aí você entraria numa sala que trabalharia exatamente com esse ambiente, ao mesmo tempo que ela teria essas prateleiras vazias. Então. Mano, já tá tarde, né, Fernando? Se eu for continuar mostrando aqui, vai... Mano, tem... porque tem ainda, tipo, uma porrada de coisa que se eu for fazer, vai ser... Se vocês tiveram que me esperar chegar atrasado, ninguém merece. Se alguém quiser fazer alguma pergunta, não. Você vai mostrar mais algum projeto desse? Eu vou hesitar também, porque você hesita em colocar os termos, eu não sei que termos colocar, mas o fato é que
Não sei se fica claro para você ou se meio que tanto faz. Como é que você vê essa ideia da sua experiência colocada... Que você diz que você não faz performance. Lógico que você não faz no sentido de estar dentro de uma galeria e fazer algo programado. Mas a sua vivência participa muito da sua obra. Então, sei lá, aqueles trabalhos que você diz que você não precisava ter, sei lá, entrado em coma. Por algum momento, talvez você pensou que você precisasse, eu acho. E outros trabalhos que o fato de você ter tido essa experiência física com algo te trouxe uma vontade de transformar aquilo num projeto. Não sei se... É que para mim sempre teve uma relação muito clara, assim, do quanto... É que, na verdade, eu também tenho uma relação com o teatro muito forte. Então, na verdade, se eu fosse mostrar, conversar sobre as coisas de teatro, aí ia demorar mais tempo ainda. Mas o fato é que eu sempre tive uma certa clareza de, tipo, da onde era o lugar do trabalho, assim. Como que, por exemplo, não à toa, tipo, quando você vê a diagramação do TCC, assim, ele tem uma cara de livro antigo. Na verdade, eu sempre tive na minha cabeça, muito quando eu estava fazendo TCC, que eram umas enciclopédias e livros técnicos que eu lia quando era moleque. E, na verdade, os trabalhos, muitos trabalhos, não todos e tal, mas muitos trabalhos têm esse caráter de ele ser simplesmente a elaboração de um relatório sobre as coisas. E muitos, acho que, mesmo os vídeos, assim, os primeiros vídeos que eu mostrei, por mais que sejam, alguns sejam mais poéticos e tal, não sei o quê, eles são normalmente, o caso dos primeiros vídeos que eu mostrei, assim, eles são relatórios que eu não poderia fazer de outro modo sobre coisas que eu penso, são conclusões sobre determinados assuntos, os quais eu não tenho clareza objetiva para sentar e escrever um texto, porque se eu tivesse... E claro, também não interessaria, tipo, nunca conseguiria dar conta dessa conclusão num sentido objetivo, discursivo, de escrever um texto e tal. Mas um vídeo daquele muitas vezes congrega uma série de experiências pessoais e privadas de ordem objetiva, assim, sei lá, sensível da própria vida, sem que às vezes o negócio tenha que se transparecer no trabalho. Então, para mim, sei lá, em algum caso, por exemplo, com a coisa do Profobol lá, do entrar em coma, eu logo, antes de perceber que eu, na verdade, eu meio, foi passando tempo de desistir, eu sabia que era inviável fazer, que nunca ia conseguir fazer isso em algum lugar, e teria que fazer com acompanhamento médico, ninguém nunca ia aceitar fazer o trabalho. Mas o fato é que durante um momento eu queria fazer o trabalho, e eu só poderia fazer o trabalho na ordem privada, e o que me interessava era fazer o trabalho no plano privado, porque e durante algum momento eu quase pensei em fazer o trabalho, e na verdade, mesmo assim, não faria sentido registrar o negócio. Na verdade, ele simplesmente diria respeito a aquilo seria só um experimento para eventualmente aguçar aquilo, melhor aquilo que era o projeto da própria performance. Estou falando isso no sentido que, às vezes, esse aspecto mais da própria vida e tal, ele se encontra mais tacitamente posto no trabalho. É por isso que não me interessa tanto por exemplo, a coisa de que, tipo, eu fui preso. De fato, eu fui preso, de verdade. Tem uma coisa no trabalho que é todas as fotos, na verdade, do desconjuntamento da praxis lá, do Uri Geller e tal, todas as fotos, os textos estão em primeira pessoa e todas as fotos são falsas. E a única coisa verdadeira é o documento que tem no final, que não é uma foto, que é um documento escrito. Na fundo, é como se a coisa só fizesse se encontrasse quando... A única coisa verdadeira daquele conjunto de imagens... A coisa só é verdadeira do momento em que discurso e discurso se encontram. E, de fato, eles não precisam se desconectar. Não precisam, tipo... Há uma continuidade entre um e outro. E o fato é que, no trabalho, na medida em que a coisa... Tipo, as pessoas reconhecem claramente, assim. Que tem gente que olha as imagens e saca que é o Uri Geller, assim. E o fato é que o mesmo aquilo que é a parte final de eu ter sido preso e tudo mais ser um fato real... Não, para mim não importa que isso esteja posto no trabalho, assim. Se as pessoas falarem, tipo, ah, é mentira que você foi preso, beleza. Tipo. Porque para mim o que importa é só o trabalho enquanto coisa objetivada posta no mundo. A experiência em si da coisa, que, sem a qual, tipo, nunca haveria existido o trabalho, ela é simplesmente da ordem do processo de criação dele, mas não diz respeito à etapa que é
exibição da coisa, a visibilidade da coisa no plano público e tal. No entanto, a coisa do corpo e tudo mais, das performances, são, não é que eu negue, assim, eu não sou performer, sei lá, não sou performer porque eu nunca fiz muita performance. Então. Tanto que acho que eu fiz mais performance quando estava no começo da faculdade e todas eram privadas. Assim. Eu nunca registrei a maior parte das performances, de fato, no momento em que eu pesquisei mais performances totalmente sozinho. No entanto, no teatro a coisa tem outro sentido. Assim. E o fato é que, por uma série de percalços, é que eu não trabalhei mais propriamente com a coisa da performance e tal no teatro, porque tudo sempre deu errado, assim, tipo, montava um grupo, 3 meses depois o grupo acabava. Montava um grupo, aí, tipo, 1 ano depois o grupo acabava. E assim foi, e até hoje nunca deu certo, então, o negócio. Porque também é muito difícil fazer teatro, não fazendo teatro, porque todo mundo sabe que teatro é uma das coisas normalmente mais desastrosas que existem, né? E não fazer o teatro convencional e conseguir trabalhar. Mas, né, quando eu falo teatro, é porque, na verdade, o teatro que eu penso fazer tem muito a ver com performance. Né? É muito mais performance, mas, ao mesmo tempo, tive até uma discussão com a Luísa, que é o como que não me interessa reconhecer a performance enquanto categoria não própria do teatro. Na verdade, eu entendo que o happening, enquanto categoria de separação, análise, ela é útil para nos esclarecer ali determinadas especificidades próprias do happening que não são próprias da pintura, não são próprias do teatro, não são próprias da música. No entanto, a categoria performance não serve para nada. Tipo, ela não acrescenta nada ao teatro, porque o teatro já... Todas as coisas... Ela é quase uma... Ela não é uma... As pessoas, na verdade, normalmente quase separam a coisa não por uma questão de ordem linguística formal. É qualitativo, né? Na verdade, teatro é ruim, performance é bom. É tanto quando o teatro é bom, assim, tipo... Opa, isso aí parece performance. O Bob Wilson não é teatro, né? Tipo, o Grotowski já, tipo, consegue ir para além do teatro. Na verdade, é quase uma... Às vezes, no plano das artes plásticas, claro, né? É quase um juízo de valor sobre as coisas. Né? Porque interessa separar do teatro, porque o teatro normalmente está associado, porque de fato é associado a uma certa caretice e tal. Pra... Mas, na verdade, eu me perdi totalmente da pergunta, né? Né? Alguém tem mais alguma pergunta? Só uma coisa que é... Isso aqui é uma página dos textos que eu escrevi lá para ver se tatuí. E é que isso aqui esclarece lá um pouco quando eu fui para fazer lá um negócio na tatuí, um exercício que eu fiz foi tentar desenvolver, como eu não tinha tempo de fazer os vídeos e tal, voltar a fazer esses vídeos que eu quero tanto fazer, o que eu fiz foi tentar entender algumas coisas que estavam postas ali e para continuar fazendo a coisa. E aí, na verdade, é que isso... E essa colocação, na verdade, que eu cheguei aqui, na verdade, ela me esclareceu milhões de coisas e me esclareceu várias coisas do próprio, todo o percurso do meu trabalho e tudo mais. E não sei, acho que dá para ler, né? Mas eu vou ler. Tipo, o espetáculo é o capital em tal grau de acumulação que se torna imagem. Tipo, isso é uma citação do Guy Debord, o famoso e tal. E aí o negócio, tipo, a famosa colocação de Guy Debord nos esclarece duas coisas. Primeiro, uma vez desmesuradamente acentuada a presença do capital no mundo, sua história passa a ser aquela da transcendência da matéria, como se a hóstia da mercadoria se somasse à mais-valia da transubstanciação da cultura. Aí, segundo, isso que é o mais importante, que foi o que fez entender qual que era a estrutura por trás desse estado de aporia de muitos trabalhos, porque os trabalhos são meio definidos. Então, segundo, é da natureza da imagem ser fruto de um processo de acumulação, jamais de negação ou dispersão. Por esse motivo, quando elevada à condição de ordem geral das coisas, a imagem se torna indiferente os atos de adição e subtração. É como se no interior da lógica da representação tudo se encontrasse de antemão condenado à presença e à permanência. E aí tem uns textos, um falando sobre uma imagem, uma pintura que tem lá em Olinda do São Francisco e tal, onde eu associo, na verdade, faço uma leitura desse azulejo, que é um dos primeiros azulejos. Esse mosteiro é um dos primeiros mosteiros barrocos do Brasil. E tem uma série de azulejos, e aí eu faço uma análise dessa imagem, na verdade, lendo a imagem, não enquanto pintura, mas enquanto fotografia. Na verdade, o quanto que a imagem. Que a imagem em que. Aliás, os dois casos são. Os dois são São Francisco. Então, e aquelas. Ali você vê a cruz.
E as linhas que partem, na verdade, elas partem das chagas de Cristo até as chagas do São Francisco. São Francisco, ele foi o primeiro santo a ter essas chagas, que depois foram mais comuns, né? Então, ele foi o primeiro a acontecer isso. E aí, na verdade, eu faço uma análise da pintura, não enquanto pintura, mas enquanto fotografia. Na verdade, do próprio São Francisco enquanto fotografia, na verdade. O corpo do santo enquanto chapa fotográfica. Né? Mas é que seria complicado demais para explicar. Aí aqui tem uma análise. Quando eu falo análise, análise são os textos, lá os textos que estão naqueles vídeos que vocês viram no começo. São os textos bem poéticos, literários. Tá? Aqui é uma foto do Stalin, onde ali à direita, esse vazio que tem aqui, tem um sujeito ali que ele foi apagado na imagem, que o Stalin, por aquela coisa, existem diversas imagens onde o Stalin mandava, depois que ele, ou por questões políticas e tal, mesmo o cara estando vivo, como o caso do Trotsky, ou por quando ele mandava o regime, assassinava, né, alguém, ele mandava apagar em algumas fotos por uma série de motivos e tal. E ali, na verdade, do lado do Stalin, tem um sujeito que ele apaga na fotografia. E aí você tem. Aí acontece que você vê esses dois sujeitos olhando para a direita do Stalin, que na verdade é a esquerda dele. E aí tem toda uma coisa disso no texto, falando sobre isso, sobre, na verdade, a relação que é da própria fotografia, desse sujeito que não está ali, que ele é obliterado pelas águas ali, né? E, na verdade, a relação dessas duas mãos do Stalin, né? Uma mão desaparecida aqui e outra mão onde aparece um pedaço disso. E o mais interessante, na verdade, que é o legal dessa foto, que é o fato de que o cara que ele apagou, que é o Nikolai Azov, na verdade, ele era o comissário do transporte fluvial da União Soviética. Então, na verdade, ele era quem cuidava do transporte dos rios na União Soviética. E ele é apagado, é como tipo. E aí, o que eu falo no texto, numa parte, é como que, na verdade, o Stalin, de algum modo, tem uma parte aqui, tipo. Totalmente suprimida, a mão canhota, eu acho que vou até ler a parte da mão. Então. Presentes e ausentes na foto, seus punhos nos sintetizam a tensão entre visível e o invisível subjacente a toda a estrutura da imagem. Como volumes invisíveis por debaixo do capote, se apresentam menos como mãos do que como cântaros a entornar água nos rios caudalosos da história. Stalin, ninfa das águas. Totalmente suprimida, a mão canhota comenta a si mesma e o outro, o fantasma ausente, afogado pelo canal Moscou-Volga, no vazio dominante da parte direita da imagem. Sem retirá-la do bolso, o líder realiza a seu modo as mais pungentes pinceladas de toda a história da pintura realista. Pintura de cristais de prata e pólvora. Comentário pré-socrático sobre a elementariedade das coisas define corpo e imagem entre a terra e o ar, a água e o fogo. E aí é a legenda da imagem. Imagem, foto de Stalin ao lado do canal Moscou-Volga. Removido da parte direita da imagem original, encontrava-se Nikolai Azov, assassinado em 1940 pelo regime. E Azov era comissário de transporte fluvial na União Soviética até aquele momento. E aí, na verdade, a coisa terminava com uma citação do ensaio famoso do Schrödinger, que é quando ele cria aquele exemplo do gato dentro de uma caixa, onde você tem um contador Geiger, que é um contador que mede a radiação da coisa. E aí, o fato é que, pela teoria quântica, ele cria, na verdade, um dispositivo onde ele torna. Na verdade, o que chama de experimento mental, né? Na verdade, você não teria como fazer esse experimento de fato. Ele cria uma situação onde, de acordo com as regras da mecânica quântica, você fecha a caixa, tem um dispositivo lá, não vou explicar tudo, então, mas é um dispositivo que ele pega, ele quebra um vidro de veneno. E aí, se esse veneno é quebrado, o gato morre. Só que ele cria uma situação onde um determinado elemento quântico lá e tal, físico, que é o isótopo que soldaria a radiação, ele pode decair ou não decair. Tipo, ele pode se tornar radioativo ou não. E as chances são as mesmas. E aí, quanticamente, acontece que quando você fecha a caixa, o gato, depois de um tempo, ele, na verdade, está vivo e morto ao mesmo tempo. Essa que é a grande questão. Esse é o grande exemplo, na verdade, da física quântica, que é tanto que todas as teorias extremamente divergentes na física quântica sempre têm que se defrontam com esse exemplo, que é o paradoxo do Schrödinger. Do Schrödinger, que é exatamente essa elaboração de que. O que acontece é o quê? Se for explicar a coisa. Eu vou ler na descrição dele, que é a descrição dele também, que é a descrição original de onde surgiu
o experimento, né? Mas ela também, às vezes, as pessoas não entendem, porque ela é meio confusa e o artigo dele é mais maluco ainda. Alguém pode, inclusive, montar casos razoavelmente ridículos. Um gato é preso em uma câmara de aço com o dispositivo seguinte, o qual deve estar seguro contra a interferência direta do gato. Em um contador Geiger, que é esse contador de radiação, o detector de radiação, há uma pequena quantidade de substância radioativa. Tão pequena que talvez no curso de uma hora um dos átomos decaia, como também com igual probabilidade, talvez não. Se isso ocorrer, o tubo do contador Geiger descarrega e, através de um relé, libera um martelo que quebra um pequeno frasco de ácido cianídrico. Se alguém deixar todo esse sistema a sós por uma hora, este alguém poderá concluir que o gato está permanente vivo, caso, enquanto isso, nenhum átomo tenha decaído. A função psi do sistema expressaria isso ao possuir em seu interior o gato morto, vivo, com o perdão da palavra, integrado ou indistinto em partes iguais. Na verdade, a função psi é uma equação que descreve o estado do, por exemplo, de um determinado objeto, um sistema próprio ali de, sei lá, você vai pegar essa água e essa água vai evaporar ou não, e a função psi é que isso, eu não sou bom de física, até onde eu entendi do, é que esse, na verdade, esse exemplo é quase um exemplo pop, né? O exemplo é o experimento mental mais famoso de toda a história da física, né? E a função psi, ela descreve essa situação de um determinado sistema. Então, e na verdade, a função psi, que é o que ele diz, é que quanticamente, por conta da ação de o gato ser vivo e morto, está relacionada com um evento que se dá na dimensão quântica. E a física quântica, o grande problema dela é que ela, de fato, ela na física quântica, as regras newtonianas não são aplicáveis, né? Então, uma coisa pode estar aqui, você tipo, tem um experimento científico onde, por exemplo, uma coisa se comporta enquanto, como onda e, ao mesmo tempo, como por exemplo, se você testa uma determinada coisa de um determinado modo, ele se comporta como onda, e se você testa de outra determinada forma, ele se comporta como átomo. E, na verdade, e o grande lance é que tipo, é como se, de algum modo, o experimento em si, a ação do cientista em pesquisar o objeto, interferisse na própria condição dele. É que tudo isso é muito complicado, mas isso não importa. O fato é que, tipo, no exemplo do Schrödinger, ele, na verdade, transfere essa coisa que se dá no plano quântico, né, dos átomos e tudo mais, esse estado de correlação de dois estados conviverem ao mesmo tempo para uma coisa, para um plano objetivo macroscópico da coisa. E aí o que estaria posto, existem diversas teorias para tentar resolver isso, é que, na verdade, o gato ficaria vivo e morto até que alguém abrisse a caixa, que é o momento, por exemplo, onde quando o cientista escolhe determinado modo para pesquisar uma coisa, e aí, por exemplo, a coisa vai se comportar ou como onda ou como átomo, né? Então, e o que acontece é que, tipo, só no momento que você é como se o universo ele não tivesse que escolher, ele só tivesse que escolher entre os dois estados no momento em que alguém abre a caixa. E aí ele continua: é típico desses casos que uma indeterminação originalmente restrita ao domínio atômico converta-se em uma indeterminação macroscópica, a qual pode então ser resolvida por observação direta. Isso nos previne de aceitar tão ingenuamente como válido um modelo confuso de representação da realidade. Por si mesmo, não explicaria qualquer coisa obscura ou contraditória. Existe diferença entre uma foto tremida ou desfocada e nuvens e neblinas fotografadas. Na verdade, o Schrödinger, ele cria esse experimento, mas, na verdade, ele é contra a uma vertente da física quântica que aposta muito, na verdade, nessa leitura meio caótica, né, da matéria. Então, na verdade, o Einstein eram contra isso. Não exatamente contra, mas o fato é que o experimento dele... Não, gente, eu vou parar aqui, que tá... Não, eu vou ficar falando um monte de coisa. Não, eu falei tudo isso porque, de algum modo, todo o trabalho que eu venho... Hoje eu reconheço que isso tem muito a ver com todas as coisas que eu vinha pensando desde dos primeiros trabalhos e tudo mais, que é pensar a imagem, pensar a política, pensar a filosofia, a metafísica, pensar o capital, mas exatamente nessa zona, que é essa zona de indistinção, que é própria, na verdade, da imagem, que é aquilo que eu falei do Guy Debord. É da natureza da imagem esse estado de indistinção, não necessariamente objetivo, mas de distinção
distinção semântica, de algum modo. E aí é claro que os trabalhos na LED tentam destrinchar as implicações disso, sei lá, politicamente. Eles não destrincham, de fato, eles só são chatos, né? Mas a gente está tarde. Bom, então eu gostaria de agradecer ao Deisson por ter vindo falar conosco. Obrigado pela disponibilidade, por sua fala. E convidar todos para o nosso próximo encontro, que será com o artista Mário de Azambuja, na próxima terça, também às 5 da tarde. É isso. Essa tem mais uma coisa, que amanhã abre uma exposição lá no Instituto Cervantes, no começo da Paulista, que vai ter um trabalho meu, mas eu ajudei a fazer a curadoria com o Roberto e com a Luísa do grupo de crítica aí. E inaugura amanhã, a partir das 7 horas, vai ter os drinks, provavelmente, não sei, mas acho que vai ter uns drinks. E sábado abre a exposição, se tudo der certo, eu conseguir fazer lá no Centro Cultural São Paulo. E aí lá na LED vão. É isso. Não, nossa, tava confuso, hein? Ótimo. É?